E hoje vamos conhecer o Kicks Advance, versão intermediária posicionada acima da versão de entrada Sense. Vamos passar todos os detalhes do exterior e interior, o que muda. E no final do vídeo vou deixar o preço de todas as versões da linha 2022 do Kicks. E claro que ele entrega de equipamentos nesta versão, principalmente na questão de segurança. Na dianteira ele recebe alterações na grade frontal, conjunto ótico e para-choques. Ele encontra um farol mais afilado. Temos acabamento com detalhes em preto aqui na parte superior do farol, como vocês podem notar. Essa versão vem com lâmpada simples nos faróis, detalhe de acabamento cromado na parte inferior dos faróis, e o mesmo acontece no V aqui da Nissan, grade frontal com detalhe e acabamento em black piano, e essa versão também já contempla aqui Farol de neblina com nova moldura e farol, e o para-choque também redesenhado. Na parte inferior aqui do para-choque temos esse acabamento é, na tonalidade cinza. Na lateral, ela conta com rodas aro 17 polegadas diamantadas e elas são calçadas com pneus com medidas 205-55. Na versão anterior, sense, são rodas aro 16, então aquela ganha rodas maiores. Acabamento em prata aqui na parte inferior das portas. Retrovisores nesta versão já conta com piscas integrados, um ponto positivo na questão de segurança. Coluna B tem acabamento em preto fosco e se estendendo até a coluna C na traseira. Aqui nós temos o rack de teto aí, longarinas na cor prata também, dando um destaque principalmente nessa cor azul. E antena do tipo tubarão que é padrão de série aí do novo Kicks 2022. Na traseira também recebe alterações significativas, como por exemplo as novas lanternas traseiras que tem agora assinatura em LED, dando um destaque para a versão 2022. E essa lanterna que ela integra é ligada de um lado a outro aqui, ó. Mas é, não é funcional, é só acende mesmo as lanternas laterais. E descendo você vai ter aqui um novo para-choque redesenhado. Esta versão conta com sensores de estacionamento nesta parte preta e uma espécie de difusor na parte inferior. E além disso, ela traz aqui, ó, câmera de ré também integrada para esta versão. Outra novidade na linha 2022 que o Kicks recebeu alterações em sua suspensão, garantindo aí melhor comportamento dinâmico. E agora vamos conhecer o porta-malas que tem acionamento elétrico para abertura. Nós temos aqui bancos bipartidos Revestimento em toda a extensão aqui do porta-malas, obviamente conta aqui com iluminação interna, como vocês podem ver. A capacidade dele mantém os 432 litros, tá, pessoal? Entrada aqui do porta-malas possui esse acabamento em plástico que evita arranhar a carroceria e posicionado aqui abaixo nós temos o step que é de uso temporário. E na motorização ele fica sem novidades, ele mantém o um motor 1.6 de 4 cilindros flex 16 válvulas, que gera 114 cavalos de potência e até 15,5 kgfm em ambos os combustíveis, nesta versão associada a uma transmissão do tipo CVT. Portas traseiras, traz acabamento em plástico rígido na parte superior, com uma saneta cromada, temos aí comando do vidro elétrico traseiro e o um encosto de braço com acabamento em couro. Pequeno porta-objetos com saída de som. A versão Advance ela vem de série com acabamento dos bancos em tecido. Essa aqui é a Advance CVT Pack Plus, que adiciona aí os revestimentos dos bancos premium em couro, com costuras brancas aparentes, que deixa aí o SUV da Nissan com acabamento mais sequentado. E se quiser conhecer a versão de entrada do Kicks 2022, é essa aqui, a versão Sense com câmbio CVT. É só clicar no card aqui acima que eu conto tudo para você, inclusive os preços. E se gostar, é só deixar o like e se inscrever no canal que temos vídeos novos toda semana. E voltando aqui para a versão Advance, que fica posicionada acima da versão Sense, aí, dessa preta que mostrei. Nós temos aqui ó, o espaço para os passageiros traseiros, bom, eu estou encostado no banco traseiro e tem 170 o túnel central, ele é um pouco largo, mas ele é baixo, então não vai causar desconforto para o passageiro traseiro. Temos um pequeno porta-objetos e tomada 12 volts, não tem saída USB. Conta aqui com alças de apoio em três posições, tá? Teto na tonalidade clara e não conta com luz de cortesia traseira. Ajuste de cinto de segurança para o passageiro e também para o motorista. Falando de equipamento de segurança, pessoal... O Kicks ele entrega seis airbags, dois frontais, laterais e de cortina, além do alarme perimétrico, o assistente de partida e rampa, controle de tração e estabilidade, freios com ABS e BD, piscas integrados retrovisores, sensores e câmera de ré, além também de ter o piloto automático, ajuste elétrico dos faróis fazem parte do pacote. Portas dianteiras mantém aqui o acabamento da maçaneta cromado. Plástico rígido na parte superior, maçaneta cromado. Temos aqui os comandos dos vidros elétricos traseiros e retrovisores. Vindo aqui do lado, nós temos aqui ó, no puxador um acabamento em prata e aqui material em couro suave ao toque. Esses são os bancos dianteiros. Você pode notar que tem costuras aparentes, traz um destaque para a versão, dando um acabamento mais premium. E o banco do motorista, pessoal, vocês podem notar que tem o um ajuste de altura. E o mesmo acontece com o volante, que tem ajuste de altura e também de profundidade. A abertura do bocal de abastecimento e também lá do capu. Logo aqui acima temos um pequeno porta-objetos. Aqui é o botão de ajuste elétrico lá do facho do farol. E a saída de ar tem acabamento em black piano com detalhe prata no centro. Aqui, ó, acabamento em couro sintético, costuras brancas aparentes. Parte superior, pessoal, é em plástico rígido, como vocês podem ver, sem novidades. No centro do painel, temos acabamento suave ao toque. Esse é o painel multifuncional com tela de 7 polegadas em TFT, parcialmente digital. Aqui do lado esquerdo, você tem aí os comandos para você configurar a sua preferência e também informações do computador de bordo. Beleza? Conta com acendimento automático dos faróis, volante que possui revestimento em couro, como vocês podem ver, detalhe de acabamento em cinza escuro na parte inferior e ele é multifuncional com acesso aos comandos da central multimídia e também para você fazer encerrar chamadas e também do piloto automático. Essa é a central multimídia que possui botões nas laterais, na parte inferior, físicos. É uma central multimídia de 8 polegadas coloridas e possui duas portas USB uma do tipo A e uma do tipo C. Já mostro para vocês. E outro detalhe aqui é que ela conta também com compatibilidade para o Android Auto e também para o Apple CarPlay. E abaixo temos o sistema de ar condicionado e de ventilação que continua sendo analógico na versão Advance intermediária, sem novidades. Aqui abaixo temos as saídas USB aqui do tipo C e a do tipo A convencional do lado que falei para vocês. E mais do lado temos uma tomada 12 volts. Essa é a chave presencial da Nissan, que é associada aqui à partida para o botão posicionado do lado do câmbio. Então você consegue acessar o veículo sem colocar a mão na chave. Temos o acabamento do lado aqui da, do câmbio, é, em preto fosco, sem pintura, como vocês podem notar. O câmbio é o automático do tipo CVT-X Tronic. É um câmbio que não possui trocas de marchas, então ele privilegia o conforto na condução do veículo. E aqui no console, pessoal, nós temos freio de estacionamento manual, pequeno porta objetos aqui, o freio tem um detalhe acabamento cobrado, Temos também dois porta-copos e aqui atrás uma tomada 12V. Não tem encosto de braço nem nessa versão intermediária do Kicks 2022. Os preços partem na linha 2022 na Sense manual por 90.390 e na CVT por 98.390. A versão Advance CVT sai a partir de 106.390 e a versão CVT Advance Pack Plus, essa que apresentamos no vídeo, a partir de 108.390. E a topo de linha Exclusive tem duas configurações, a CVT por 116.390 e a Exclusive Pack Tech a partir de 119.890. E pretendendo adquirir veículos Nissan aqui da região de São Paulo, entre em contato com o parceiro do canal, a Nissan Tóquio aqui das Nações Unidas, no telefone e endereço abaixo, que eles terão todos os preços e condições da linha 2022.